Obrigado aí. Atenção, bateria das 22h40, passar a sala do VIP. Atenção, diminua a velocidade. Com muito cuidado com a terceira reta. Pisou forte no freio kart. Procure sempre controlar como é que está a situação dos freios desse kart. O que tu espera hoje? Outro segundo, terceiro, no mínimo, né? Dois primeiros lugares, o que tu espera hoje? Cara, eu vou correr na humildade. Vou correr pra pelo menos subir no pódio. Valeu, valeu, valeu. Valeu.